Como será a licitação desse aplicativo que o Rio 2016 está preparando? É, a gente está fazendo, fizemos uma avaliação de todos os requisitos que esse sistema deveria ter e a gente está finalizando essa parte desse escopo técnico e vamos submeter, obviamente, para o nosso conselho, para aprovação, para a gente poder ir a mercado fazendo uma seleção desse sistema. Mas o que vai ser licitado? Que aplicativo? O que vocês estão desenhando? Esse é um aplicativo que vai garantir uma maior facilidade para o usuário, o espectador essencialmente, para ele conseguir tanto ter as informações de como se locomover para as instalações, como também do programa dos jogos, para ele poder se direcionar. Basicamente é um guia de espectadores e de instalações esportivas. Esse aplicativo, ele vai ter preferência às empresas nacionais? A gente, em geral, faz um processo seletivo mais aberto, mas as empresas nacionais, elas costumam ter uma facilidade maior dentro do processo todo de credenciamento. Mas a gente ainda está definindo essas questões todas com a nossa área de suprimentos, que é a responsável pelo processo seletivo. Mas esse aplicativo vai ter quanto tempo para ser desenhado? A gente está estimando que para meados de 2015, segundo semestre de 2015, a gente já teria condições de fazer os primeiros testes, acompanhando também o cronograma de eventos testes. A gente pretende ter a capacidade de testar isso junto com alguns eventos testes para que a gente tenha tempo de correção, de ajustes até a chegada dos jogos oficialmente.